Vou ficar devendo uma reportagem sobre a produção de milho que ficou abaixo do esperado. A gente confere tudo amanhã, combinado? Muito obrigada pela companhia, ótima noite para você e até amanhã. Nossa SC faz como ninguém faz. NSC Notícias. Oferecimento. Empréstimo pessoal Queres. Pague o IPTU, IPVA. Comece o ano tranquilo. IEP Metronorte. Sua conexão com a nova Chevrolet da Grande Florianópolis.